Programa Miscelânea Cultural. De segunda a sábado, das 14 às 16 horas. E o programa Repente ao Som da Viola, aos domingos, das 10 às 13 horas, pela rádio Web Mangueiral em Horizonte, Ceará, pelo aplicativo Radiosnet e pelo Facebook TV Web Mangueiral. Olá, amigos e amigas, admiradores da cantoria do cantador repentista de viola. Você que é cantador repentista, poeta, cordelista, poetisa, são nossos convidados a participarem dos nossos programas, sendo ouvinte e divulgando seus trabalhos. Apresentação: Chechel de Limoeiro. Programa Miscelânea Cultural.